Oi, meus amores, aqui do meu canal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo pro canal. E, gente, hoje é sexta-feira, tá? Tá chovendo, começou a chover hoje de manhã, tá chovendo muito. Mas eu peguei o celular e resolvi gravar pra vocês, tá bom? Eu não ia gravar, mas eu vou gravar. E tem um pouquinho, gente, acho que foi terça. Não sei se foi terça ou foi segunda. Terça-feira, tá? Tem um pouquinho de terça-feira que eu gravei. Que a gente foi lá buscar bergamota. E eu tinha falado no vídeo anterior que quando eu fosse de novo eu ia gravar, né? Então a gente foi e eu gravei um pouco, né? Não deu pra gravar tudo, porque a gente caminha e coisa, é ruim tá gravando com o celular. Mas o que eu consegui gravar, eu vou deixar passando aqui pra vocês. Depois eu, né? Na hora que eu terminar aqui, já vai passar pra vocês esse techzinho aí. E depois eu volto com vocês, pode ser? Então tá, assistam aí e depois eu já volto. Agora a gente tem o privilégio de escolher. Vai! Bergamota! Pede na pau dando oi. Bergamota! Não bergamota? Bergamota do bichinho. Céu. Céu. Bota no saco. Vou ver umas coisas. Meu Rogério que disse. A outra foi lá e roubou e não botou no Ainda passou por essa aqui. O Rogério saiu do grupo do demais. Eu também, mas não, eu não saio por mal. Eu saio porque é muita coisa. O Rogério também. Deixa eu levantar de manhã assim. É muita coisa. Tudo beleza. Sempre vamos deixar esse silencioso que é pra estar sempre pitando. Rapaz, é bem não. Comprei outro. O teu foi baixado. Nós estamos tudo lascado. Quem foi pela cerca pra minha troca? Tempo ferrado. Ai, meu cabelo! Gravei. O telefone tá aqui. Tá aí, lá do outro lado. Ela tá gravando tudo. Vem, Titel. Duas sacoladas de bergamota. Agora- Ainda bem que eu não apareci porque eu tô atrás. Cadê tua bergamota, amor? Tiraram tua bergamota. Tirei. Ele tava mordendo. O Gabriel tirou tudo que é pedaço na frente. Sacanagem, velho. Que tanta bergamota aqui, isso aqui não tem... Ah, ali também é bergamota. É lá em cima. Ô, dá zabei? Vou botar a minha no carrinho depois. Essa aqui dá pra pendurar do lado, eu acho também. Daí a bicha vai fazer o mais pra coisa. Mas tem que encher pra compensar, você não acha? Senhorzinha. Aquele dia nós viemos, não deu 2 dias, na verdade um dia só e nós não comemos depois. Ah, não passei por essas pedras. Também não, mas tudo bem. A Paula tá aqui. Agora eu me mato aqui. Jesus! Esse caminho de vinda eu não atinei não. Eu já atinei. Ô Jesus! Ah, tem que dizer pro Jorginho tirar isso. Não fala o nome, caralho! Bota o nome dele aí depois. Lá fica escondida, amuculada nessas coisas. Depois tu corta o nome dele. Chegamos na estrada. Glória, cruz, direto. Ai, gostei de abrir. Agora tá pesado o carrinho. Muito caloroso. Tentou. Por isso que tá marcando chuva. Theo. Theo. Tá bom aí? Carrinho todo lotado de coisas, de bergamota. Empina pra trás. O peso tá todo atrás, vai empinar pra frente. Carrinho No Theo. Então vai sair assim, ó, empinado pra frente. Só levantar aqui, ó. Sai. Gente, como vocês viram aí, né? Deixei o techzinho passando pra vocês. A gente foi lá buscar bergamota. E depois desse dia eu não gravei mais pra vocês. Hoje é sexta-feira. É, sexta-feira. E eu tenho que dar uma geralzinha aqui na casa, tá? E eu vou gravar pra vocês. Eu tenho meu quarto, tem muita roupa pra me dobrar. Eu tenho o quarto do Theo pra me arrumar também, tem bastante roupa pra dobrar.
Daí eu vou gravando aí pra vocês um pouquinho dessa minha sexta-feira. Hoje eu vou visitar minha sogra. A gente vai lá na casa dela. Daí eu vou gravar pra vocês, eu vou arrumar a mochilinha, né? Vou arrumar a bolsa do Theo pra me levar tudo que precisa. E vou levar pra mim também, né? Então, é isso aí, gente. Eu vou gravando pra vocês aí o que der dessa minha sexta-feira. Eu vou fazer um fogo agora no fogão. E eu vou gravando aí hoje o dia de sexta-feira com muita chuva, né? Então, é isso aí, gente. Bora lá me acompanhar. Se você gosta desse tipo de vídeo de rotina, né? Deixa aí o seu gostei, te inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificação também, para não perder nenhum vídeo novo, que assim que eu colocar um vídeo, o YouTube mesmo vai te notificar que eu coloquei um vídeo aqui, tá bom? E também compartilha aí com os amigos, com as amigas, compartilha o meu vídeo, que me ajuda muito também aqui, tá bom? E também me siga lá no Instagram, que eu vou deixar passando por aqui, pra você ir lá me acompanhar, que eu tô sempre por lá colocando meu dia a dia. Hoje mesmo eu coloquei lá o bom dia com dancinha, dancei bastante. Tô com esse casaco do Marco hoje, vocês relevem aí, porque tá um pouquinho frio, mas logo logo eu tiro, é só o corpo esquentar, eu já tiro ele. Mas enquanto não esquenta, eu vou gravando pra vocês com esse casacão mesmo aqui, tá bom? Então vocês relevem aí, então bora lá me acompanhar. Gente, vou mostrar pra vocês a zona desse quarto do Theo. Olha só isso aqui, tá? Olha só o estado desse quarto. Eu tenho que colocar, tenho que dobrar essas roupas pra guardar. Olha, é um casaco meu. Tem algumas coisas fora de ordem, aquela toalha também. Ali em cima tem um trocador sujo que eu tenho que limpar. Tem bastante coisa pra me arrumar aqui no quartinho dele, mas eu vou deixar o quartinho dele pra depois, tá bom? Aqui na cozinha não tá tão organizado, eu botei a cadeirinha do Theo aqui. Não tá tão desorganizado, porque ontem, antes da gente dormir, eu lavei a louça, tá? Então, ó, tá tudo limpinho, ó. Fogão também não tem panela, não tem nada em cima. Aqui só tem um feijão que eu tenho que colocar nos potes pra congelar. Louça mesmo, eu só tenho esse pratinho aqui, que ontem só o Theo jantou, a gente não jantou. Então, eu só lavei a baguncinha do dia mesmo e ficou assim. Fogão limpo, mesa também tá aqui organizada, né? Esse bolo aqui os gatos comeram. E aqui dentro é pão que eu fiz ontem, tá, gente? Onde tava calor, daí eu fiz pão. E aqui eu coloquei Nescau do Theo. Fica mais fácil pra mim tá dando pra ele no leite. Tá, gente? Aqui é bergamotas que a gente foi lá buscar aquele dia, tá, ó. Então, o Theo tá chegando ali. Ó, ali também tá tudo organizado. Aqui eu organizei desse jeito, ó. Ó, deixei assim. Eu voltei com esse meu coisinho do chimarrão, tá, gente? Que aquele potinho, o Maico não tava... Opa! O Maico não tava se adaptando direito com aquele potinho, então eu troquei. Isso aqui é coisa do Maico, alicate, que nem aqui é na gaveta. Ó, mas aqui eu organizei dessa maneira, tá bom? Como deu bastante bergamota, eu tive que revezar lugares pra bergamota, então ficou um pouco aí. E essa aqui é o leite do Theo. E o Theo já tá aqui futrucando. Eu vou fazer o fogo pra me varrer a cozinha pra tirar esse cisquinho, sabe? Ó, aqui na sala tá assim, ó, um pouquinho de bagunça. Estão vendo, ó? Coisas bagunça do Theo mesmo. Mas eu vou arrumar depois, tá bom? O meu quarto tem que arrumar a cama. Dobrar algumas roupas também lá que tem pra mim dobrar. Tem uma pouquíssima baguncita, tá? Ali tem flauta também. Tem bastante coisinha até pra mim fazer. Mas é tudo coisinha que se eu botar a mão é rapidinho. Aqui no banheiro, gente, só tá mesmo aquelas roupas ali e trocar o lixinho do banheiro. Que tem lixo, tem flauta do Theo ali, ó. Tá? Mas então, se bora lá, senão o dia não vai render hoje. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá o tempo aqui em casa. Ó, gente, tá bem chuvoso hoje. Ó. Tá bem chuvoso, então eu vou fazer um fogo aqui e eu vou atualizando vocês, tá bom, gente? Então, bora lá.
quarto, ok? Tudo limpinho, né? Na medida do possível tá limpo. Aqui é lençol, fronha que eu vou colocar depois, que agora eu não tô com tempo. O casaco do Mike eu tirei, mas depois eu vou colocar de novo, né? Aqui na cama ficou esse negocinho aqui do Theo que eu tenho que botar lá no cestinho de roupa suja. Ali ficou um biquinho dele. Aqui ficou o essencial, creme, pomada. Mas a princípio o piso aqui, o soalho eu varri também. Então assim, tipo, a princípio tá organizado e limpo, né? Então, meu quarto tá pronto. O do Theo falta a sala aqui, tá, gente? Ó, essa sala toda pra organizar. O quarto do Theo também tá tudo organizado. Dobrei as roupas todas, ó. Você pode ver, ó. Tudo dobradinho, ó. Tudo bem arrumadinho. Só ficou aquela toalha lá, mas depois eu vou dar banho nele. Então, não me adianta muito tirar agora, tá? Então, o fogo já apagou. Não deu certo, apagou meu fogo, sei lá o que que deu. Então agora, como eu tô com a pressa, eu vou picar a carne ali, vou colocar no fogo. Enquanto a carne vai dando uma fritada, eu arrumo ali a sala. O Theo tá começando a incomodar também, né, filho? Mas é isso aí, gente, a gente não pode parar. Aqui tá tudo varridinho, só falta lá, ó, na sala pra mim varrer. Né, Theo? Falou? Uma correria aqui, você não tem ideia. Já é 11 e pouca já. E eu ainda não tinha feito o arroz. Então eu vou fazer um arrozinho aqui bem rapidinho. Ó, já coloquei o arroz. Coloquei aqui, ó, piquei uma linguiça que a gente tinha. Eu piquei e coloquei nessa frigideira antiaderente. Pra só dar uma fritadinha, sabe? E aquela outra ali eu vou ter que esquentar pra me fritar uns bolinhos de arroz, tá? Que sobrou arroz. Gente, o Mike foi trabalhar. Tô aqui comendo os bolinhos, ó. Deu certo os bolinhos de arroz. Ele já almoçou e já foi trabalhar. Eu não almocei, nem vou almoçar. O Theo tá ligado no 320, então não dá tempo nem de eu comer. Então eu não vou perder nem meu tempo servindo um prato de boy, se eu não vou conseguir comer, tá? Então eu vou comer só os bolinhos de arroz mesmo. Tem mais uns 4 bolinhos ali, eu como. Daí aqui tá a loucinha, tá, gente? Ó, que eu tenho que lavar essa loucinha. O Marco fez o fogo no fogão aqui pra mim. Daí isso aqui é pra mim lavar, que eu botei os feijão no congelador. E com a panela pra mim lavar. Ó, o fogo ficou aqui. Ele fez o fogo. Agora pegou. Depois eu vou ter que ir lá embaixo pegar lenha, porque não vai chegar as que tem aqui. Tá, gente? Mas como vocês viram aí, a sala tá ok. Eu limpei com vocês viram aí, né? Tudo limpinho. Ó, o Theo já tá aqui brincando, mas tá tudo limpinho, tá? Esse notebook tá aqui, gente. Ó, o Mike colocou fio pra mim. Que eu peguei uns DVD de desenho emprestado com a minha prima pro Theo olhar. Então eu vou conectar colocar no notebook, como a gente não tem DVD, né? O aparelho DVD. A gente vai colocar ali no notebook e conectar na televisão e passa lá na TV maior, né? O desenho. Daí eu peguei vários desenhozinhos pra ele olhar. Mas eu não vou lavar a louça agora não, gente. Eu vou dar uma ajeitada no meu banheiro, que não tem muita coisa pra mim fazer não. Eu não vou fazer faxina. O banheiro é só pegar uma sacolinha, colocar no lixinho, dar uma arrumada. Eu vou mostrar pra vocês como é que tá agora e depois o antes, tá? Porque no banheiro fica muito apertado pra mim gravar. E o Theo ali na sala, ele vai puxar o telefone com tudo. Então, eu vou limpar ele ali e depois eu lavo a louça com vocês, tá bom?
Bom, gente, eu tava gravando aí pra vocês, lavando a louça e coisa, acabou o espaço aqui do meu celular, então pra mim não me atrasar, eu continuei lavando a louça, normal, e agora eu parei, não, já terminei de lavar a louça, limpei o fogão, passei um paninho na mesa, varri mais um pouco a casa de novo, né? Ó, gente, tudo limpinho, a loucinha, lavei tudo. Tudo em ordem, louça lavadinha. Isso aqui eu acho que eu não expliquei pra vocês, ou expliquei em algum vídeo, eu não me lembro mais. Mas eu vou explicar de novo, se caso eu já expliquei. Esse lixinho aqui, ele é aqui no chão, né? Nesse cantinho aqui. Ali é o coxinho dos gatos. Mas o Theo, como vocês podem ver agora, ele vai e mexe em tudo. Aquele potinho, ele também... Eu tiro ele dali e boto aqui pra cima, em cima da pia ou aqui em cima, pra ele não alcançar, porque ele tá virando tudo. Então, como ele pega o lixo e vira todo aqui no chão, espalha, pra mim não tá toda hora limpando, eu peguei e coloquei aqui, ó. Coloquei aqui em cima da pia mesmo. Tá feio, porque ele é de pezinho assim, né? Ó, ele é de pezinho, mas... não tem o que fazer, ele vai ter que ficar aí mesmo, porque ali embaixo não tem como. Pelo menos até ele aprender que não pode mexer, vai ter que ficar ali em cima, né? Mas pra mim tá tudo bem, não faz diferença. Aqui tá meu fogãozinho, tudo limpinho. A mesa também tudo limpinho, passei um paninho nela. Aqui, como eu falei pra vocês, é pão, né? Deixa eu mostrar pra vocês os meus pão que eu fiz ontem. Ó, pão. E... tá tudo bem organizadinho, gente. Que coisa tão boa. Ó, tudo assim, né? Tudo bem limpinho. Tudo organizadinho. Que coisa tão boa. O Theo ali aprontando. Aqui o fogão só tá com aquelas duas chaleiras ali. Eu não tô cozinhando nada, né? Gente, essas manchas aqui é tudo por causa do fogão, tá? Não tem o que eu fazer. Só depois que eu pintar ele, o soalho pra sair. Ó, o fogo tá aqui, eu vou colocar mais um pau de lenha. Ali o Theo tava mexendo nesse negócio do pai dele. Trena. E ali a minha jarrinha que também tava brincando. Ó, aqui em cima tá tudo organizado. Ó, tudo organizadinho. Meu cantinho do chimarrão. Ó, aqui tá assim, tudo bem organizado também. E o quarto do Theo já mostrei pra vocês, né? Ó, vocês já viram, tudo bonitinho, tá? Então, tá ali apontando. O que você tá fazendo aí? O que você tá fazendo aí? O que você tá fazendo aí? Hein? A sala também continua intacta, ó. Porque eu já recolhi, tá, gente? Porque enquanto eu tava limpando o banheiro lá, ele tava mexendo aqui, tá? Tudo mexendo aqui, já tinha brinquedo aqui, eu que arrumei de novo. Tá? Então ficou assim, eu já vou colocar um desenho ali pra ele, mas ficou tudo bem limpinho, tudo organizado. Bom, gente, então esse foi o vídeo de hoje, eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado, tá? Se você gostou, não esquece de deixar aí o seu gostei, te inscreve aqui no canal, vai fazer parte da nossa família, que ainda é pequena, mas eu tenho fé em Deus que ela vai crescer, tá bom? E também de me seguir lá no meu Instagram, que eu vou deixar passando aqui pra vocês. Eu vou mostrar pra vocês como não é mentira minha. Olha só, já pegou o negócio dos gatos aqui. Dá licença, não pode pegar. Sai daí, Theo. E... eu até esqueci o que eu tava falando. E me seguir lá no meu Instagram, que eu tô sempre por lá também. E ativar o sininho de notificação também, né? Porque daí quando eu colocar um vídeo novo, vocês vão ser notificados pra poder vir assistir os meus vídeos, tá bom, gente? O Theo me atrapalhou tudo aqui, que eu até esqueci o que eu tava falando. Mas eu vou editar agora esse vídeo pra vocês, vou colocar ele pra vocês aí no canal. Se Deus quiser, vai hoje, tá bom? Mas é isso aí, gente, não vou fazer mais nada, por isso que eu tô encerrando por aqui, tá? Eu vou agora, vou sentar com o Theo ali no sofá, vou dar um mamazinho pra ele. Vou editar meu vídeo aqui pra vocês, né? Esse que vocês estão olhando agora. Eu vou editar ele. E meu pai e minha mãe ficaram de vir aqui em casa. Minha mãe vai fazer um arroz de leite, ou já fez, não sei. E ela vai trazer pra gente comer aqui. Daí eu vou fazer um chimarrão, a gente vai ficar aqui em roda do fogão, se esquentando, porque eu não posso ir lá na casa deles porque tá chovendo, né? Então é só eles vindo. Eu não posso ir lá por causa do Theo. Então quando tá chovendo assim, eles vêm aqui em casa. E quando tem sol, eu vou lá, tá bom? Mas é isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo.
Um beijo grande, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!